Salve galera do vídeo, estou trazendo aqui para vocês um vídeo rapidinho para todo mundo ajudar Ricardo Vlogs, ajude ele a chegar a 12 mil inscritos, 12 mil, só 12 mil inscritos, vai lá galera, se inscreve, o canal muito fera mesmo, muito fera. Vai lá galera, corre, corre, divulga para seus amigos, compartilhe para todo mundo. Eu sei que eu não tô trazendo muito vídeo, mas é porque eu tô muito ocupado mesmo. E também quem quiser um salve, no próximo vídeo eu vou colocar o salve na tela, quem quiser escreve hashtag salve, ou hashtag mande salve, eu vou lá e coloco na tela. De boa? Então se você gostou desse vídeo, deixa o like, se inscreve no canal. Eu vou deixando esse vídeo por aqui, então eu fui, até o próximo vídeo.